agora, seu gigante de merda. Grande pistolete de merda. Vai, morre. Nossa, mano. Não vejo, não vejo, não vejo. Ativa essa porra dessa arma. Porra, está acontecendo? Eu estou sofrendo constantemente. Oxe, já matei os 5 caras? Os 4 caras? Please save his soul. Save his soul. Tá. Eu consegui ativar esse bonfire, né? Por favor, que eu tenha conseguido ativar essa fogueira.